mulheres na política. Hoje o assunto é claro e direto. Eu sou a jornalista Michelle Estival e hoje nós vamos responder para você por que precisamos de mais mulheres na política. Roda a vinheta. Para a gente escolher os novos vereadores. Foi divulgada hoje uma nova pesquisa sobre a corrida eleitoral para a Prefeitura de Curitiba. A eleição para eleger os vereadores da capital está chegando. Apesar de a população brasileira ser predominantemente de mulheres, com 51,1%, os filiados a partidos políticos são predominantemente homens. Isso mostra que está faltando equilíbrio no parlamento. Hoje, a participação feminina ainda é pequena e as políticas públicas para mulheres têm sido votadas, em sua maioria, por homens. Para discutir todas essas questões, a gente trouxe aqui três mulheres muito empoderadas que têm muito a dizer. E eu vou começar pela Flávia Viana. Boa tarde, Michelle. Obrigada pelo convite. É uma alegria estar aqui com vocês. Eu sou juíza aqui no Paraná, já há mais de 20 anos. Em 2019, exerci a função de juíza da 4ª Zona Eleitoral e foi quando eu me apaixonei por esse tema. Propus, na época, a criação da Comissão Mulheres na Política, no TRE Paraná. Desde então, eu venho não só estudando, mas também desenvolvendo projetos. Eu fui membro da Corte, né, fui desembargadora eleitoral de 2021 a 2023 e hoje eu sou presidente do Núcleo de Diversidade e Inclusão na gestão do desembargador Sigurd e nessa condição eu sigo desenvolvendo ações relacionadas à participação de mulheres na política. Legal. A Kelly Prudêncio também tem muita história para contar aqui hoje. Kelly, se apresenta. Boa tarde, é um prazer estar aqui. Obrigada pelo convite. Bem, eu estou aqui como pesquisadora na área de comunicação e participação política, né, na Universidade Federal do Paraná, e eu venho tratando desse assunto a partir da relação entre demandas sociais e Estado. O feminismo tem sido muito protagonista nas transformações sociais dos últimos anos, né? Então, as últimas eleições, principalmente para a presidência, as majoritárias, têm mostrado que ainda falta muita coisa para a gente alcançar a paridade de participação das mulheres no cenário político. Legal, vamos falar muito sobre isso hoje aqui. E, por fim, Caroline Nascimento. Tem muita batalha aí para falar hoje sobre esses assuntos. Se apresente, conte um pouquinho sobre os temas que você vai abordar hoje. Ok. Boa tarde a todas. Primeiramente, obrigada pelo convite também. Um prazer estar aqui ao lado dessas mulheres potentes aqui, que a gente tem muito orgulho de saber se somar, de estar juntas, né? Eu advenho de movimentos sociais, sou uma mulher trans que luta já há muitos anos nesses movimentos, milita há muitos anos nesses movimentos e hoje estou ouvidora geral da Defensoria Pública aqui do Estado do Paraná, né? Então, são caminhos que se entrelaçam, né? Nesses acessos a esses espaços que a gente fala não só na política, mas também para outros espaços, né? Então, espero poder trazer aqui um pouco dessas vivências e contribuir aqui para o debate. Legal, sejam muito bem-vindas a esse bate-papo. E antes da gente começar isso, eu quero que todos assistam um VT que foi feito pelo Bruno Abate e pela Nicole Tessin. E fala um pouquinho sobre a luta contra a violência contra a mulher. Então, roda o VT. Sou Gorete Bússolo, sou gestora social, especialista em políticas para mulheres. Eu sou Simone Zonari Letkoski, sou advogada já há bastante tempo e estou como presidente da BPW. Eu sou Ananda Marçal, eu sou artista visual e empreendedora social. A principal pauta que nós temos é sobre o empreendedorismo da mulher. Apoiar a mulher dentro do empreendedorismo, apoiar a mulher no seu trabalho. Este apoio é a principal pauta. Nós trabalhamos a independência da mulher, fortalecimento de mulher e famílias. Porque onde tem uma mulher em situação de violência, tem uma família inteira sequelada, né? Então, não basta denunciar,
Nós precisamos cuidar dessa mulher. O que nós temos é esse cuidado. Capacitação, mercado de trabalho. Nós atendemos pacientes oncológicas de câncer de mama e câncer de útero e ovário. E dentro das pautas que nós temos, nós atendemos durante o tratamento, pós-tratamento e também na prevenção. Nós temos hoje uma demanda muito alta de mulheres que ficam desempregadas, que são abandonadas pelos parceiros. Tem a questão da própria autoestima, porque o tratamento em si mexe muito com a autoestima e o nosso trabalho é fazer esse empoderamento da mulher que está passando por todo esse processo tão difícil. Às vezes, uma mulher até mais capacitada ganha menos do que o homem. Outra é as mulheres quando ficam grávidas. Elas também, aquela coisa de cuidar da criança e trabalhar, muitas vezes existem empresas que não aceitam, apesar das proteções legais e tudo mais. O que eu fiz, o que eu faço, o que nós fazemos, é o que eu queria que tivessem feito comigo. Eu queria ter sido ouvida, acreditada, sem juízo de valor, sem questionamentos e abraçada. Então, que seja o colo virtual, que seja o colo amoroso da fala. Hoje a gente tem aqui mulheres, algumas fotos que nós trabalhamos, porque a fotografia, ela ajuda muito a ter esse auto-olhar. Se olhar através do olhar do outro e voltar a ressignificar todo esse processo, porque muitas vezes é muito difícil passar pelo câncer e carregar todas essas cicatrizes que o câncer deixa, principalmente para mulheres em tratamento do câncer de mama. Precisamos de mais mulheres na política, porque dentro do Brasil nós hoje temos uma estatística de 18% de mulheres na política. Isso é muito pouco, é uma lacuna muito grande. Em 2020, nas eleições que tivemos, só 16% de vereadores são mulheres. Nós precisamos ter mais mulheres na política por conta da representatividade, de sentir na pele, da vivência, de ser mãe, de ser filha, de ser esposa. E nós, mulheres, precisamos dentro da política para poder realmente trazer essas pautas que nós sentimos na pele, toda essa dor, e um homem jamais vai conseguir sentir e ter esse sentimento que nós temos em relação à saúde, violência, abandonos, dificuldade com emprego. Porque nós precisamos de mais mulheres na política, porque as mulheres têm um outro olhar. Um outro olhar de sensibilidade para o cuidado da família. Mais mulheres na política, cuidando de políticas públicas para a mulher, para a família, para a criança, para ações sociais. Muito legal. A gente vê isso acontecendo aqui na Câmara todo dia. A experiência que eu tenho de 15 anos assistindo toda segunda, terça e quarta as sessões plenárias do parlamento, mostra que elas têm uma sensibilidade mesmo para as pautas que são femininas, mas são pautas da família, são pautas que são, elas são sensíveis ao ser humano. E são 18%. Então é muito pouco, né? E eu fico até um pouco emocionada. Acho que a semana também teve uma pauta importante aí que é de mulheres, mas não é só de mulheres, é uma pauta que traz bastante dessa questão de olhar para o ser humano, né? Que envolve pai, envolve mãe, envolve filho, envolve tantas pessoas, né? E que precisa mesmo desse toque da mãe, da mulher, dessa sensibilidade. Enfim, são 18% ainda, mas elas podem ser muito mais, né? E a Kelly, ela tem uma história aí de uma pesquisa da história das mulheres na política, né? Kelly, conta um pouquinho pra gente como é que foi isso que você foi lá atrás, foi no passado, ver como é que foi essa conquista aí. Que ainda é pequena, mas deve ter sido muito pior lá atrás, né? Para ela. Se hoje
é difícil. Imagina como é que foi lá para trás. É, na verdade, a luta das mulheres por participar, né, por participação política, não só política, participação social, como a Caroline falou, para ser ouvida, né, para mostrar o que tem a dizer, como que pode fazer, ela é uma história de luta, né? Então, são lutas de muitas mulheres que passaram por muitas dificuldades. Então, eu acho que se a gente vai discutir, né, maior participação das mulheres na política, a gente precisa, então, compreender quais são os obstáculos, né, que a gente ainda encontra para que isso, de fato, aconteça. É, na história dessas lutas, nós podemos falar em três fases. Uma primeira fase em que se lutava por... assim, do ponto de vista político, né, das sufragistas, né? Então, a primeira grande luta era para a inclusão do direito a voto, né, desse direito político às mulheres no voto. Então, final do século XIX, início do século XX, né, no Brasil essa data é de 1932, né, e não em todos os lugares. É, uma segunda fase, que foi a luta pelo reconhecimento da diferença, né, que é essa uma luta para mostrar, ou seja, para afirmar que as mulheres são diferentes e que elas têm coisas diferentes para dizer, que elas entendem os problemas de forma diferente. Então, nós tivemos, então, na primeira fase, uma luta para equalização de um direito e, na segunda fase, para o reconhecimento de uma diferença. E nós estamos entrando agora, né, nós estamos numa fase em que é preciso discutir representação política. E a representação política, ela vai além, então, né, ela vai além da representatividade. Então, o que isso significa? Significa que mais mulheres na política não significa apenas uma equalização numérica, né? Significa que determinadas pautas, determinados interesses, determinados direcionamentos de discussão precisam estar representados. Então, quer dizer, mais mulheres na política significa que são mais pessoas discutindo outros assuntos, né, que eu vou falar aqui hoje, assim, enquadrando os problemas de uma outra maneira. Né? Então, para além da representatividade numérica, da presença das mulheres em todos os espaços, sejam eles quais forem, é preciso que esses interesses estejam representados publicamente, que sejam reconhecidos como relevantes do ponto de vista público e que beneficiem a toda a sociedade e não apenas as mulheres. Uhum. Então, essa nossa fase que nós estamos vivendo é uma fase mais difícil, eu acredito, porque é uma luta contra um certo padrão de relacionamento social, né, que tem suas raízes culturais muito, muito fortes, né? Que é, por exemplo, o não estímulo à mulher à participação pública, né? Sempre confinada a um espaço privado, né? Sempre como se fosse a mulher a única responsável pelo trabalho do cuidado. O trabalho do cuidado, porque a mulher sempre fez esse trabalho do cuidado, ela sabe como é. Então, é preciso dizer, ó, nós estamos com esse trabalho, com essa responsabilidade só para cima da gente. Então, a gente precisa dizer assim, o trabalho do cuidado não é da mulher, é da sociedade. Sim. Então, quem vai dizer isso são as mulheres. Então, é a partir dessa perspectiva, assim, né? A gente faz as fases é para a gente entender melhor, não que não haja hoje, por exemplo, né, a necessidade do reconhecimento da diferença e que não haja, por exemplo, uma luta para incluir, né, cada vez mais as mulheres dentro de todos os direitos. Pedir para a Kelly aqui, vamos para a Caroline perguntar uma coisa para você, Caroline. É, quais as principais pautas das mulheres que precisam ser discutidas na política para virar a política pública? Então, é só assim, né, a gente precisa entender que, diante da fala da colega da Kelly, que assim, a gente não está numa disputa, né? Sim. A gente está aqui lutando, de fato, para que todo mundo tenha oportunidade, seja mulheres, sejam homens, mas que a gente possa estar atrelada a tal equidade, né, que tanto se fala. E eu, assim, de todo o tempo que a gente discute e tal, essas questões de políticas públicas muito me chamam a atenção, o olhar que é posto sobre essas discussões, né. Meninas, eu acho que a sociedade ainda precisa entender melhor, assim, de fato, do que está falando. Porque simplesmente dizer assim, vamos fazer políticas públicas para as mulheres para o auxílio creche. Está ótimo, é positivo.
Né? Mas quem vai ser beneficiada com esse auxílio creche, de fato? Quem vai ter acesso a esse serviço? Como é que vai se dar esse serviço? Que eu acho que é o fator principal, né? Hoje eu tenho batido muito na questão, principalmente quando a gente fala de violência doméstica, né? Da revitimização que a gente faz. Nós temos uma política pública excelentíssima, que é a Lei Maria da Penha. Mas a gente ainda se prende a uma questão de uma revitimização dessa mulher, porque, sim, são as mulheres que são retiradas dos lares, são as mulheres que são excluídas do ciclo social, são as mulheres que perdem os seus vínculos sociais, são as mulheres que têm que se esconder dessas situações, enquanto o agressor, a quem ela não pediu para ser agredida, nada sofre. Né? Então, entender dessa política, né, que a gente precisa efetivar, mas a gente precisa melhorar e discutir isso, principalmente. Né? E uma das coisas que, do seu início, me traz é assim, a gente precisa realmente ter mais representatividade de mulheres. A gente precisa. Mas a gente também precisa que essas representatividades, essas nossas representantes, entendam do que elas estão falando, principalmente para quem elas estão falando. Né? Você quer dizer um mapeamento? Que tem que ser melhor mapeado a necessidade dessas pessoas que precisam realmente da política pública? Exato. Não está falando para mim. Talvez eu não precise dessa política pública. Talvez outras mulheres precisem mais. Sim, sim. Mas o chegar. Que exatamente essa mulher que está ali, que foi agredida, que ela está com uma criança numa creche, ela tem que talvez trocar a creche, porque ela sabe que o ex-marido está esperando ela na porta da creche. Exatamente. Então, isso. É esse mapeamento dessa vida, dessa rotina dela, para ver o que ela precisa. Exatamente. Por exemplo, é a mulher que vai ter que ficar com o botão do pânico, por exemplo. E aí? Ela está presa, mais uma vez, por uma coisa que ela não pediu para estar sofrendo aquilo, né? Mas existe uma solução para isso? Essa solução, eu acho que a gente precisava, ainda vai precisar de muito tempo, assim, né? Porque a gente é culturalmente o machismo, a gente tem um machismo cultural, né? Do homem achar que a mulher, como bem disse a Kelly, né? A mulher tem aquela coisa do cuidado, é obrigação da mulher cuidar e não ter esse direito de usar esse espaço externo, né? Fora do lar, né? E aí se prende a isso, né? Aí a gente tem os dados que a gente ouve todo dia do quanto de feminicídios, do quanto de questões postas aí pela mídia ou a que a gente vivencia do nosso lado, né? A gente tem várias situações ao nosso lado, ao nosso redor. Eu acho que a gente ainda vai levar um tempo, mas eu acho que isso tem que ser uma mudança cultural que tem que partir do princípio, do início de tudo, que é na gestação. De entender Sim. que estou criando uma pessoa que tem que ser melhor do mundo, que tem que ser uma pessoa que tem que vir na educação, tem que ter essa base, a gente tem que partir desses momentos para a gente mudar essa cultura de entender que somos iguais e não é porque nasci menino ou nasci menina que eu tenho já papéis postos. Não Sim. posso, a gente tem, tem que romper com isso, né? E uma das coisas, né, só para concluir a parte da representatividade, o que me chama muita atenção, como você mesmo trouxe, né, Michelle? Nós somos 51% da população. E por que ainda, com esse número tão alto, por que ainda elegemos mais homens? A história da mulher na política é bem recente também, né? E até a mulher não pensava que ela era para a política. A gente aqui na Câmara também faz nossas pesquisas históricas. Então, mas esse sempre foi um desejo de muitas, né? A gente desejo não podia, de né? Mas o conhecimento, a discussão, isso já não é uma coisa tão nova, né? Então, mas mesmo entre nós temos... Era o desejo de muitas, mas não era o desejo de todas lá no passado. Sim, então, sim. A gente fez uma... Chegamos... Eu tô fugindo do roteiro. Bruno, me desculpe, mas eu vou ter que falar. Tá ótimo. A gente fez uma pesquisa histórica, eu e a Fernando Foggiato, e falava um pouco sobre isso, de que quando a mulher foi votar pela primeira vez, em Curitiba foi feita uma enquete na rua, não sei como que eles fizeram lá, acho que era 1932, é uma coisa assim. É muito recente, gente, mulher poder votar. E aí... as mulheres, as opiniões das mulheres no jornal
A Fernanda conseguiu achar as opiniões. A mulher foi feita para ficar no lar. A gente fez até um videozinho pro Instagram e a gente representou as opiniões das mulheres. A gente achou engraçadíssimo. Meu Deus, como é que a mulher pode ter pensado aquilo? Mas era a mentalidade da época. A mulher é a flor do lar. Ela tem que pensar no bem-estar da família. Não tem que ficar pensando, esquentando a cabeça com questões que os homens têm que pensar. A gente está aqui para cuidar da casa. Enfim. E muitas pensavam assim. E talvez ainda hoje a gente tenha muitas mulheres pensando assim, né? É, eu tô vendo que a Flávia, ela tá se coçando, ela tá doida para falar. Então eu vou colocar ela para falar agora. Eu vou parar de falar, tá? Mas assim, só para concluir, as mulheres ainda tinham muito. Isso é recente, 1932, é uma coisa assim, eu não lembro exatamente a data, mas é muito recente. Então, pra gente mudar. Ainda que mudamos muito a mentalidade, mas tem muito para avançar. E a Flávia tem essa coisa de ter batalhado por mais mulheres na política, né, Flávia? Fala um pouquinho sobre isso. E, aliás, antes disso, essa é uma pergunta para depois, que eu não vou mais furar o roteiro do Bruno. Uhum. É, trabalhar num lugar predominantemente masculino, que é o que você faz. Uhum. Isso já foi uma batalha para você. Fala um pouquinho sobre isso primeiro. Primeiro. E depois eu vou fazer a pergunta. Michelle, eu vou pedir para pegar o gancho da tá Kelly bom, vai. E Vamos da lá. Caroline. Tá e bom. O teu gancho Vamos também. Lá. Porque eu concordei, eu estava com muita vontade de falar, porque eu concordei muito, foi muito interessante essa introdução da Kelly no sentido das fases, né? Em que foi dividida essa história de luta das mulheres em relação à participação na política. Caroline também trouxe muitas informações importantes. E aquele vídeo que muito me emocionou no início também. E o que eu trabalhei, na verdade, desde 2018, 2019, foi justamente com a capacitação de mulheres para que elas se sentissem mais fortes e mais encorajadas a estruturar candidaturas de forma mais eficiente. Então, quando a gente fala de capacitação, a gente fala de independência, que foi falado no vídeo, e a gente fala de mais segurança, de mais autoconfiança. Porque se a gente for fazer pesquisa também, as mulheres, elas não têm apoio dos familiares próximos, elas não têm... e isso faz com que elas não tenham confiança e elas acabam não tendo o apoio que gostariam dos partidos políticos. Então, esse fortalecimento da mulher é muito importante para que elas passem a se sentir parte de um mundo que ainda é tão masculino. Aqui eu estou falando da política. E isso traz efeitos positivos, porque sim, eu gosto de trazer números também, Michelle, só uma rápida pincelada a partir dos teus comentários. Em relação ao eleitorado, as mulheres representam mais de 52,5%, né? E hoje, na Câmara, foi falado em percentual de 18%, que a Kelly sabe disso mais do que eu. Na Câmara Federal, hoje, temos nosso recorde histórico, que é de 17,7% de mulheres ocupando aquelas cadeiras. É pouco. Se a gente comparar com a média mundial, que é de 26,9% num ranking da União Interparlamentar, é pouco se a gente for ver o Brasil inteiro, em que o percentual muito raramente ultrapassa os 20%. E aí, daqui a pouco, eu vou pegar o gancho para a minha área, que é a área da justiça. Então, o que tem que ser feito é, talvez, e é isso que é difícil, Caroline, é essa mudança da mentalidade. Porque essa é uma construção sociocultural. A mulher, como muito bem disse a Kelly, destinada ao espaço privado, destinada aos cuidados do filho, dos filhos, da casa, dos idosos, e o homem naturalmente destinado aos espaços públicos. Isso faz com que a mulher realmente tenha medo de ir para a política. Então, as mulheres que dizem, não, eu não nasci para a política, ou mulheres dizem, lugar de mulher não é na política, existem mulheres que pensam assim, é por conta de toda essa construção sociocultural. Sim. E é isso que a gente tem que superar. É difícil, um passo de cada vez, Sim. Os passos têm sido lentos, mas eu sou otimista. Em relação, indo à tua pergunta, já que eu inverti, Michelle, realmente no judiciário os percentuais são parecidos, né? Então, os percentuais, se a gente for pensar no primeiro grau, mulheres são, na média, 36, 38% das juízas, né, dos magistrados e magistradas de primeiro grau. Se a gente sobe para os tribunais, os regionais ou os tribunais de justiça, vai para 20 alguma coisa, 23, aqui no Paraná um pouquinho menos do que isso. E se a gente vai para os superiores, vai para 17%. Eu não preciso dizer que hoje a gente tem uma única mulher no Supremo Tribunal Federal. E na história, a gente
teve apenas 3 mulheres. Então, sim, Michele, o ambiente do judiciário ainda é muito masculino também. Existem algumas políticas públicas, vamos dizer assim, algumas ações afirmativas acontecendo no Conselho Nacional de Justiça desde 2018, visando ao fortalecimento da participação das mulheres, não só no judiciário, mas também nos espaços de tomada de decisão dentro do judiciário. Isso também é muito importante, porque é quando as mulheres estão nos espaços de tomada de decisão, é quando efetivamente elas podem trazer o seu olhar, trazer a sua perspectiva, que é sim diferente da perspectiva dos homens, e aí que está a beleza de tudo isso. Quanto mais diversos forem os olhares, as perspectivas trazidas para a mesa de debates, mais ricos serão os debates, e mais ricas serão as políticas públicas, as leis, as deliberações. Então é por isso que a gente tem que lutar. E quando eu digo que as ações afirmativas que vieram ao longo da história, 1932 foi o ano em que as mulheres passaram a votar. Em 1995 veio a lei de cotas, a política de cotas pela primeira vez foi sendo aprimorada, 97, 2009, como conhecemos hoje, a história, Kelly sabe disso, muito complexa, as mulheres sem recursos não tinham como sustentar suas candidaturas, houve uma mudança no entendimento, não só o preenchimento de vagas, mas também os recursos deveriam ser destinados às candidaturas femininas nesses mesmos percentuais. Ainda não funcionou, porque vieram as candidaturas fictícias, as chamadas candidaturas laranjas. Então, com tudo isso, eu quero dizer que é muito difícil para as mulheres. E no meu modo de ver, capacitações, formações, campanhas são muito positivas. Essa iniciativa, Michele, da Câmara Municipal de Curitiba de trazer mulheres para debater esse tema, tudo isso é muito importante, porque a gente tem que falar sobre isso. Porque o benefício não é das mulheres. O benefício, com leis mais abrangentes, com políticas públicas mais completas, vem em benefício da própria sociedade. Sim. E vem em benefício da a democracia. Agora eu vou finalizar assim, falando não só das mulheres, mas também de outros grupos minorizados na política, as pessoas transgênero, as pessoas com deficiência, as pessoas negras. Existe, né, não sei o que digo isso, mas existem vários estudos que apontam que quanto mais os espaços públicos de poder espelharem a diversidade da sociedade, quanto mais essas pessoas, esses grupos, esses segmentos sociais minoritários ou minorizados se sentirem representados nesses espaços públicos de tomada de decisão, mais qualificada, mais saudável, mais forte é a democracia. Exatamente. E isso vem em benefício de todas e de todos nós. E eu sou testemunha disso. Quem geralmente trabalha nos legislativos acaba observando exatamente isso, porque são pessoas que vão trazer a pauta que interessa para o eleitorado deles, para o público deles. E isso enriquece demais, porque assim, você é um leque. Você abre aquele leque, né? Você traz tanta coisa que, opa, não tinha pensado desse ponto de vista. Então, é muito enriquecedor. E só que, bom, concluiu? Podemos passar para o próximo... Eu concluí. Para a próxima etapa do nosso debate. Eu estou aqui aberta à conversa. Tem muita coisa para falar. A gente tenta pincelar algo, né, alguns pontos que nos pareçam mais importantes. Mas, em linhas gerais, é essa a mensagem, né? Claro, a gente vai continuar conversando. Mas eu penso que é importante que a sociedade saiba que essa luta por maior participação de mulheres na política não é só das mulheres. Não. Porque ela vem em benefício das famílias. Ela vem em benefício da estruturação de uma sociedade mais justa, mais igualitária, mais inclusiva. Uhum. Então, esse é um debate, nós hoje, 4 mulheres aqui debatendo, mas esse é um debate de todos nós. E eu gosto de dizer, daí eu finalizo, Michele, essa minha intervenção, mas eu gosto de trazer homens para essa discussão. Uhum. Eu digo que homens e mulheres têm que caminhar de mãos dadas. Uhum. E justamente essa perspectiva de isso é interessante para a sociedade como um todo, é isso que talvez convença os homens a se unir a nós nessa caminhada. Então, de novo, os passos têm sido lentos, mas eu gosto de acreditar que nós estamos avançando e que a gente não pode permitir retrocesso. Com certeza não. E olha só, a gente falou um pouquinho dessa entrada da mulher na política, mas vamos agora falar sobre a mulher que já entrou na política, a mulher que está na luta ali, está na lida e já descobriu que a coisa
não é tão fácil assim quando você está já no meio de campo ali. E aí eu vou perguntar para a Kelly Prudêncio sobre a violência de gênero na política. Você também deu uma estudada sobre isso, né, Kelly? Sim. Fala um pouquinho sobre essa outra etapa que a mulher enfrenta depois que ela venceu as eleições. Uhum. Bem, a discussão sobre violência de gênero na política, ela é... Assim, ela tem, inclusive, sido uma agenda de pesquisa em vários centros de investigação. Porque, de fato, as mulheres que conseguem, né, entrar nesse espaço, elas vão, necessariamente, em 100% dos casos, sofrer violência de gênero. O que, que a gente entende como violência de gênero? Em geral, a violência de gênero ela está relacionada a esse substrato cultural que nós já, né, mencionamos aqui, que é uma que já diante dessa desigualdade, né, da falta de representatividade, que dirá de representação, né? Porque assim, só para deixar claro, a representatividade ela não é suficiente, mas ela é uma condição para a representação, né? Mas assim, a violência de gênero ela acontece de maneiras as mais diferenciadas. É como se a sociedade dissesse para essas parlamentares ou ocupantes de cargos no executivo mesmo, assim, olha, seu lugar não é aqui. Uhum. Né? Então, a mensagem da violência de gênero é essa. Né? Então, né, a Flávia estava falando assim que muitas têm, né, precisam se capacitar para a vida pública, porque nós, desde crianças, pelo menos nós aqui, eu acredito, não fomos estimuladas, por exemplo, a ter ambições políticas, né? Ambições em relação à vida pública. Nós sempre fomos ensinadas a... O que eu posso esperar da minha vida? Achar alguém para eu me juntar, né? Para casar, para ter filhos e formar uma família. Tanto é assim que as mulheres que optam por não seguir esse roteiro sofrem violência de gênero. Eu vou te citar um exemplo assim, muito conhecido, que foi o exemplo da ex-presidente Dilma. A Dilma não se enquadrava em nenhum estereótipo do gênero feminino. Então, ela sofreu muita violência de gênero e muitas das acusações que ela sofreu têm relação com a misoginia. Né? Então, é muito mais fácil você retirar do poder uma mulher, porque você vai ter o respaldo do sistema, do que um homem. Né? É só para lembrar que Collor, por exemplo, ele sofreu um processo de impeachment, mas ele renunciou antes, né? Ele não foi, não, o processo não continua. Uhum. Né? Então, assim, eu fiz uma pesquisa junto com duas colegas, né, que é a Carla Risotto e a Luciane Berlin, sobre a violência contra essas candidatas, né, na eleição de 2022. Então, estavam concorrendo, só para lembrar, Simone Tebet, do MDB, a Soraya Tronic, do União Brasil, Sofia Manzano, do PCB, Vera Lúcia, do PSTU, e tinha uma candidata a vice-presidente, que era Mara Gabrilli, do PSD. Né? Então, nesta ordem que eu citei, foram as mulheres que mais sofreram violência de gênero nas redes digitais naquela campanha política. Né? E assim, não é por acaso, obviamente, que Simone Tebet era a que tinha mais projeção, ela tinha conseguido grande visibilidade pelo excelente trabalho que ela tinha realizado na CPI, um pouco antes da eleição, né? Sofreu o maior número de ataques, né? Por conta da sua assertividade, por conta da sua projeção, por conta da sua segurança. Enquanto quanto mais segura, quanto mais confiante é uma mulher, mais violência de gênero ela vai sofrer, porque ela está enfrentando um sistema, né? Independente de partido, vocês podem ver aqui como é que acontece, né? Então a gente classificou alguns tipos de ataque, né? Entre esses ataques estão a inadequação, né? Quer dizer, você é inadequada para esse espaço, né? Você é despreparada, você chora, você se emociona, Michelle. Então, né? Eu sou emocionada. Eu também sou emocionada, então eu não sirvo para política. Vem os clássicos e conhecidos mimimis, você é fraca, né? Você não serve para esse assunto, você só fala bobagem, você é fútil. Né? Mas só um parênteses, mesmo. Essa violência de gênero, você tá elencando situações de violência de gênero. Sim. É uma forma de educar a sociedade. Porque às vezes as pessoas não sabem o que é violência Sim. de gênero, né? Uhum. Então, para quem está assistindo, vamos entender o que é. Ela vai elencar
para você entender o que, que é a violência de gênero. Porque às vezes o cara solta alguma coisa lá no plenário. Ah, você é isso, você é aquilo. Ele não sabe nem o que, que é violência de gênero, mas ele pode ser enquadrado naquilo. Então é bom aprender, né? É. E a mulher também, que ela tá lá no parlamento e ela se sentiu agredida, mas ela não entendeu que aquilo é uma violência de gênero, ela pode recorrer. Certo? Sim. Então, vamos lá. Porque às vezes, nas capitais a coisa é muito clara, mas você chega numa cidade do interior, numa Câmara Municipal do interior, para você ver se não é paleira. Né? E as mulheres ali, elas... Ah, cara, vou para casa. Tenho mais o que fazer. Não vou nem esquentar mais a minha cabeça com isso. Então, Câmara de Curitiba, quem sabe a gente tá passando uma informação... legal para outros lugares aí que a gente pode acrescentar alguma coisa. E as campanhas hoje, elas acontecem predominantemente nas redes digitais, né? Nos espaços digitais. Então, a nossa pesquisa, ela foi para as redes, né? Para ver quais eram os ataques direcionados a essas candidatas. E o que, que a gente... Essa classificação que a gente fez, ela está baseada num léxico, né? Então, quais são os adjetivos que são lançados e que podem ser classificados como violência de gênero? Então, manda lá. A primeira eu já falei, né? Que é a inadequação, você não serve para esse espaço. Tá. A segunda é a retaliação, né? Quando uma mulher dirige uma crítica a um adversário, geralmente homem, né? A maioria homens. Você é histérica, você é invejosa, você é oportunista. Um ataque ao caráter, né? Assim, o que você está dizendo é mentira, você chama a pessoa de mentirosa, né? A personalização do ataque, né? Você ataca a pessoa em características que são pessoais ou de seus familiares, né? O silenciamento, que é bastante comum, né? Você não deixar falar, ou você não tem direito a se manifestar. E a desqualificação por falta de experiência, por idade, por aparência física, né? Então, a gente elencou esse léxico que a gente chama de obstáculos ao que uma autora com a qual a gente trabalha, que é uma cientista política feminista dos Estados Unidos, que é Nancy Fraser, ela diz assim, são obstáculos à paridade de participação. E por paridade, ela entende não só a equiparação, né? Mas ela assim, é poder interagir como par em igualdade de condições. Então, esses obstáculos são justamente para essa violência política contra a mulher, né, por conta da característica das campanhas hoje nos ambientes digitais. Então, e essa política digital, ela é muito cruel com as mulheres, com as candidatas e também com as parlamentares, representantes políticas, etc. Então, essa paridade, então a construção dessa paridade participativa é a construção de uma igualdade de condições no relacionamento, né? Então, se a gente tem tanto poucas mulheres na política, a gente está muito distante de alcançar essa paridade. Então, por isso que o número é importante. É por isso que o número é importante. Para conseguir criar mais condições para estabelecer essa paridade. E ela diz ainda, a Nancy Fraser, que essa paridade ela só vai ser alcançada com políticas públicas, com a garantia institucional do Estado para essa participação. Porque não dá, assim, é muito cruel também exigir dos movimentos sociais, né, Carolina, que esta luta seja só dos movimentos sociais. Sim. Quer dizer, é preciso haver que o Estado precisa garantir a justiça de gênero. Como a Flávia falou, a justiça de gênero ela não beneficia apenas as mulheres. É a sociedade, a democracia que ganha com isso. Nós não podemos falar de uma sociedade democrática com essa desigualdade de gênero que nós temos no Brasil. Vou pedir para a Flávia complementar, porque eu tenho outra pergunta para a Caroline, mas a Flávia já tinha respondido a pergunta que eu tinha para ela. Ai, sério? Então, complementa essa questão da violência de gênero nos parlamentos, Flávia. Perfeito. Eu vou trazer... A Kelly trouxe o léxico e eu trago um aspecto legal. Eu acho que vai ser importante, ótimo. Interessante para quem nos ouve ou nos assiste. Primeiro, falando em número de novo, eu fiz menção à média, à média mundial, e eu não fiz menção à colocação. O Brasil, em termos de representatividade na Câmara Baixa, de 183 países, hoje o Brasil está em 132º lugar.
Eu gosto de trazer números porque eu digo que contra números e classificações não existem argumentos. E eles devem nos chamar para reflexão e para ação. Em relação à violência política de gênero, eu venho trabalhando esse tema também desde 2022, quando eu estive no TSE como juiz auxiliar da presidência. É, a lei, ela é muito recente, ela é de 2021, ela acabou de completar 3 anos, ela é de agosto de 2021, e ela tipificou a conduta ou as condutas que caracterizam crime. Então, a violência política de gênero, a partir de 2021, passou a ser considerada crime, e a lei 14.192 de 2021 introduziu no Código Eleitoral esse delito. E o que você colocou é perfeito, Michele. O que é? O que caracteriza? As pessoas, de fato, não sabem o que é a violência política de gênero. O artigo traz... Eu não li o artigo recentemente, então vou lembrar das condutas que me vêm à cabeça agora. Assediar, humilhar, ameaçar, constranger mulher em razão da sua condição de mulher, ou de sua condição de gênero, tanto nas suas campanhas quanto no exercício, durante o exercício de seus mandatos. O que impeça, o que dificulte campanha ou o exercício dos mandatos. É subjetivo, é difícil de caracterizar. Muitas vezes as próprias mulheres, como você mesma disse, não sabem que aquilo é, configura essa espécie de violência. O TRE Paraná, por meio do Núcleo de Diversidade e Inclusão, promoveu seminários ao longo do semestre passado, trazendo informações. O primeiro foi aqui em Curitiba, a gente foi a Londrina, a Ponta Grossa, a Cascavel, agora esqueci, Ponta Grossa, Cascavel, enfim. A alguns municípios do interior, eu não fui a todos eles, trazendo espaço. A gente fez em parceria com o governo do estado, em parceria com a OAB Paraná, apoio da Federal do Paraná, Kelly, mas da Faculdade de Direito. A gente trouxe espaços de instrução, de formação, de reflexão a respeito desse crime, que é um novo crime. Então, o que a Kelly falou é perfeito, na verdade, o que a pessoa que pratica essa conduta de assediar, de perseguir, de ameaçar, ainda que inconscientemente, ele, vamos dizer que ele ou ela, essa pessoa que assedia, que constrange, que humilha, quer afastar a mulher da política, quer dizer, esse não é o teu espaço. Procure o teu espaço não é esse. Isso é muito grave, porque dentre aqueles outros fatores, falta de apoio da família, falta de autoconfiança, falta de apoio dos partidos, hoje uma das maiores causas que afastam as mulheres da política, ou que impedem as que não estão de quererem ingressar e que afastam as que já estão, a maior causa é, de fato, a violência política de gênero. E ele fala isso porque ele sabe que pega. Sim. Ele vai falar isso, sim, porque ele sabe, sim, que pega. Sim. Mas a partir do momento que a mulher tem o respaldo de uma lei, e que pena que ela tem que ter uma lei que diz que isso é crime. Uhum. Não é triste? É triste. Mas infelizmente tem. Tem. Né? Que paradoxo, paradoxo. Porque aí ela vai falar assim, tá, tudo bem. Agora o senhor vai responder agora pra justiça. Infelizmente, mas... você vai ter que, né? Infelizmente é assim, a gente conquista as coisas dessa forma, né? Na força do ódio. É difícil, Kelly, Michele, na verdade, o que eu queria só comentar para finalizar essa intervenção. O Brasil foi o último país da América Latina, um dos últimos, se não o último, a implementar essa política, né? A passar a prever como crime essas condutas. Então, existe um estudo que é feito no sentido de garantia da aplicação dessa lei. O Brasil ainda está um pouco aquém. Uhum. É preciso que se compreenda do que se trata. E o Ministério Público Eleitoral tem feito um excelente trabalho através da doutora Raquel Branquinho, que coordenou o GT Violência Política de Gênero no TSE quando eu estava lá. E não é fácil. E ela recebe relatos de todo o Brasil. E nem promotores de justiça de pequenos municípios entendem exatamente o que é. Então, eu participei, na verdade, de 2 eventos do Ministério Público para falar a respeito de violência política de gênero para promotores. Então, o Ministério Público ainda, que é o titular da ação penal, o Ministério Público ainda está formando os seus membros, esses que estão nos municípios menores, para que eles entendam que a conduta, por exemplo, de desligar o microfone de uma vereadora no meio da sua fala, nossa,
é violência política de gênero. Uhum. Tem, assim, tem os casos clássicos, né? A gente não pode citar nomes, mas tem o caso clássico da Assembleia Legislativa de São Paulo, do deputado que pega na cintura da deputada. Então, são esses eu gosto desses exemplos, que eles são exemplos públicos, né? Uhum. Então, são essas nuances que precisam ser compreendidas pelas pessoas e para que as próprias mulheres se sintam protegidas pela lei. Quando... Eu disse que eu me mexia muito, né? Mas ficar mais perto do microfone. Pela lei, quando elas se sentirem ameaçadas, constrangidas, humilhadas diante dessas condutas. Então, é isso. A violência política de gênero é hoje algo que nos preocupa, não é, Kelly? Mas eu acho que a lei existe, é necessário que haja uma maior compreensão. E, de novo, eu acho que a gente vem caminhando e a lei é recente, mas ela está aí justamente para garantir que as mulheres se sintam seguras nesse ambiente da política que ainda é tão masculino. Perfeito. E, assim, eu voto por um podcast só disso. A violência de gênero na política, não para agora, né? Não para agora que a gente está com um cronograma da eleição, mas para educar. Eu acho que fica lá indexado e as pessoas podem acessar. Vai servir para o Brasil inteiro. Perfeito. Vamos fazer. Vamos fazer. Lá para frente a gente vai fazer isso aí. E vocês serão convidados para participar. Mas aí, ó, Caroline Nascimento, vamos falar um pouquinho sobre uma pauta sua aí, sobre essa questão das minorias. Como é que é o quadro da mulher trans hoje na política e da mulher periférica? Suspira, até né? suspira, assim, ai meu Deus. Porque é um tema meio complicado de falar, né? A gente tem um exemplo muito clássico aí, muito posto, né? Para vocês terem ideia, em 2022, quando a gente conseguiu chegar a ter a primeira mulher trans a ocupar um cargo de deputada federal, né? Érica Hilton. Temos Duda Salabert por Minas Gerais. Temos em outros estados, mas na vereança, compondo outras candidaturas, mas são espaços muito difíceis dessa população, principalmente falando da população trans, alcançar, né? Porque a gente ainda faz um histórico ainda nessa da discussão, né? Porque ainda precisamos entender desses corpos na mulheridade, né? Que são mulheres, como são lidas as mulheres, de que maneira essas mulheres são de fato inseridas, né? Quem são essas mulheres que de fato são inseridas, né? Dentro do contexto da mulheridade. E nós, né? A população transgênera, mulheres travestis e transexuais, ainda vivenciamos esse fator excludente muito, muito real, né? Que acaba muitas vezes desencorajando, como bem disse a doutora, desencorajando de que essas mulheres enfrentem, embora a gente saiba que a gente já tem um histórico de enfrentamento muito mais posto, né? Muito mais viril aí nessas discussões, mas ainda assim é muito desencorajante, porque entender um espaço onde não só a misoginia, mas a transfobia vai vir junto com isso, com essa violência, assim, é um desafio para quem realmente está disposta a estar naquele lugar, porque por entender do seu direito e achar que aquilo era um lugar seu de direito, todas sabem, mas o desafio de se colocar nesse lugar, ele é muito, muito grande. Então, essas minorias muitas vezes acabam não alcançando esses espaços. E se a gente fala de uma mulher, daí eu não digo só das mulheres trans periféricas, né? Mas as mulheres negras periféricas, as mulheres trans negras periféricas, que com histórico, vamos dizer, de sistema carcerário, todos esses recortes, todas essas transversalidades que atravessam essas mulheres, dificilmente vão fazer com que elas consigam chegar nesses espaços de poder, né? E eu te pergunto, elas muitas nem tentam, ou elas querem e não conseguem? Ou elas, eu não vou entrar nessa. Qual assim, que é o pensamento? Muitas acabam nem tentando. Hoje, como bem, né, a gente também sou entusiasta dessa questão, que a gente está avançando, mas ainda a passos muito lentos, mas estamos tentando, né, doutora? Mas aí, assim, hoje elas têm ousado mais, eu posso dizer assim, ousado sair desse lugar
que colocam elas lá naquele submundo e ousado a vir aqui botar a cara a tapa, uhum. né? Então, aqui a gente vai ter candidaturas bem, bem importantes, né, nessa eleição. Você acha que essa eleição aqui vai trazer coisa diferente para nós? Tomara, eu torço muito para que isso aconteça, para que a gente consiga, né? A gente já tem aqui no Paraná, na região metropolitana, uma vereadora trans. A gente está tentando botar essa representatividade, porque aí a gente fala, né, a representatividade... para a gente poder se enxergar nesse contexto. Porque se nós formos fazer um histórico do que se debate, por exemplo, nas casas legislativas, é assustador, né, doutora? E aí a gente, e aí eu não estou falando só do ataque que nós sofremos, eu estou falando do ataque geral do que mulheres sofrem. Porque entende, né, dessa violência, diante dessa violência de gênero que todas sofrem, diante dessa... todo esse... preconceito que se carrega, né? Como a doutora Aline disse, assim, a gente vai ter que passar por essa mudança cultural, né, doutora? Porque eu acho que não cabe mais na sociedade hoje a gente tentar achar que tem que se fazer só por esse aqui e o outro já está ali, não, vamos... Não, a discussão tem que partir, eu compactuo com a sua ideia de que a gente tem que trazer os homens para essa discussão. Esse não é um debate que tem que ser só nosso. Né? Precisa entender de que a gente está falando de mulheres que estão aqui com todos os seus direitos postos e que precisam ser respeitados. Goste você ou não. Aceite você ou não, concorde você ou não, é um debate que a gente precisa fazer. E eles precisam trazer. Porque eu sempre disse, né, todas as pesquisas que participei, quando dei entrevista, quando participei de pesquisas acadêmicas e tudo mais, eu sempre disse assim, eu acho tão, tão ruim quando a gente não tem os homens participando disso, porque a visão deles é muito diferente. E essa visão deles diferente, com a nossa que também é diferente... somando, a gente consegue chegar, às vezes, num consenso que fica bom para todo mundo, né? Isso é importante, a participação. Isso é política, isso, né? Isso é político, cara? Isso é democracia, inclusive, né? Se a gente gosta tanto da palavra democracia, a gente vive num país democrático, a gente precisa fazer isso. E esses precisam também entender que eles também precisam nos dar lugar para que a gente também possa acessar e que a gente, principalmente, como disse você, né, a que a gente possa ser ouvida. Nós só seríamos ouvidas se a gente lutar por isso, se eles não vão dar lugar, se a gente não lutar. E, bom, hoje o papo é das mulheres. Mas não a luta tinha não espaço pode ser... para eles aqui hoje. Mas não. A luta a não pode ser só nossa, Michele. Porque se a luta for só nossa, vai chegar um momento que... Posso até estar enganada, mas vai chegar um momento que isso vai criar um comodismo para o outro lado. Posso fazer um comentário? Tempo. Não tem. Ah, não. Temos. Vamos seguindo. Vamos seguindo. Não, é que pegando o gancho da Caroline, no sentido de que devemos caminhar juntos, homens e mulheres. Hoje, na verdade, com as punições advindas. As consequências, vamos dizer assim, do reconhecimento da existência de candidaturas fictícias de mulheres. Esse é um ponto, na verdade, que vai fazer com que os homens dos partidos, as lideranças partidárias, que são em sua maioria homens, 17% só dos partidos políticos têm uma presidente mulher. As punições talvez façam com que os homens vejam a participação de mulheres na política de outra forma. Por quê? Existe o caso paradigmático de Valença do Piauí, o TSE julgou em 2019, eleições municipais de 2016. O TSE reconheceu, por maioria de votos, que toda, reconhecida a candidatura, a existência de candidatura fictícia, que toda a chapa de vereadores deveria ser cassada, ou seja, aquela mulher e todos os homens eleitos vereadores naquele município no ano de 2016 perderam seus mandatos. Excelente. E hoje, isso aí foi 2019. Isso não, daí passaram a adotar esse entendimento nos tribunais regionais eleitorais, mas não de forma sistematizada. Muito recentemente, maio desse ano, o TSE editou a súmula 73, que fala, que elenca as condutas que caracterizam
a fraude ou que indicam a existência de fraude à cota de gênero e as consequências, dentre elas a cassação do DRAP. Então, com isso, eu quero dizer que talvez seja o momento de os homens, líderes de partidos e as mulheres também, que estão nas que eventualmente estejam, né, em espaços de tomada de decisão dentro da hierarquia partidária, que passem a ver com outros olhos, no sentido de trazer mais mulheres. Mulheres são 46% dos filiados a partidos políticos. Uhum. Elas querem sim estar na política, mas elas ficam na base. Então, as mulheres têm que ter, Kelly, como a Kelly mencionou, igualdade de oportunidades dentro da estrutura partidária. E aí elas vão, na verdade, adquirindo mais segurança, vão tendo mais condições de estruturar suas candidaturas de forma mais eficiente e aí tem chances de serem eleitas. E isso é bom para o partido. Isso é bom para os homens líderes de partidos. Então, eu acho que, na verdade, estamos convergindo para esse momento em que se vai entender que a participação de mulheres na política é bom para a sociedade como um todo, mas também é bom para o partido político, porque não tem como fugir disso hoje em dia. Então, é isso que eu queria dizer, que talvez os partidos... Eu venho conversando também com representantes de partidos políticos nesse sentido. É bom que os partidos políticos virem a chave nesse sentido e passem a ver essa nova visão de formação das mulheres como algo que não tem mais como retroceder. E como uma oportunidade, né, de novos horizontes, exatamente, de novas propostas, de uma renovação, de coisas... Isso, é só coisa boa que vem. Coisas boas, com certeza. Todas de mãos dadas. Posso botar um fermentozinho nesse bolo? Claro. Porque, assim, quando a gente está falando da injustiça de gênero, né? Existem também... A gente que é da pesquisa, a gente trabalha com... dimensões. Então, tem três dimensões. Uma é essa. Eu acho que existe uma injustiça redistributiva. Então, a gente está falando de financiamento de campanha, certo? É preciso que os partidos distribuam melhor esse recurso entre as candidaturas, né? Então, assim, a má distribuição é uma injustiça que precisa ser corrigida. E aí, o que você falou é perfeito. O que a Caroline falou, né? Quer dizer, a outra injustiça é o não reconhecimento das diferenças e das especificidades, por exemplo, de todas essas, né, transversalidades que você cita. E o que eu falei, né, no começo, que é a má representação. O que seria essa má representação que eu falei no início? O mau enquadramento. Né? Então, para essa injustiça, existem remédios, que a Nancy Fraser chama de afirmativos, corretivos e transformativos, né? Os corretivos é isso, né? Que é um modelo de que a gente consegue, por exemplo, as cotas é um modelo de afirmativo, né? Então, eles são muito importantes porque eles dão as condições. Uma vez alcançada, né, essa condição, que a gente ainda também não está lá, né? Mas a gente está caminhando. Eu também, como vocês, sou otimista. Então, esse remédio. Então, a valorização das especificidades, ela é importante. Ou seja, a gente precisa ter mais mulheres trans, periféricas, negras, né, representando interesses da sociedade. E aí que entra a representação. Mas defendendo ou falando em nome de interesses que não são só das mulheres, claro, como a gente está falando aqui. Então, eu quero discutir orçamento público, eu quero discutir segurança pública. Eu quero discutir questões que não são necessariamente vinculadas ao que historicamente foi associado a mulheres. Essa é a luta contra o mau enquadramento. Entende? Quer dizer, as mulheres, elas podem falar sobre qualquer assunto e não sobre aqueles assuntos que são concedidos a elas quando são vereadoras, deputadas, prefeitas, presidentes, o que seja, né? Então, é isso que, né, que eu gostaria de acrescentar, porque aí, né, assim, para terminar, a tarefa, então, quer dizer, reenquadrar nessa terceira fase do feminismo, desculpa, Michele, que elas representem demandas sociais de forma legítima. Assim, eu acho que é isso, né? É a luta pela legitimação, não só da presença, mas daquilo que elas estão propondo, daquilo que elas estão discutindo sobre qualquer assunto. Exato. Bom, Michele, você me permite só... Claro. Eu queria só dar um depoimento, assim, pessoal meu, né? Para a gente só entender um pouco, para as pessoas até entenderem do que a gente está falando aqui, né? Eu, como uma mulher trans ou travesti, como, né, eu sempre gosto de deixar que as pessoas façam a leitura da gente da maneira que elas acham
que é o conveniente para elas, né? Então, eu como uma mulher trans, quando fui eleita ouvidora da Defensoria Pública, um dos questionamentos que eu escutei é: ixi, agora vai lidar só com a pauta de travestis. Como se eu não tivesse capacidade de, sabe, dessa multiplicidade de temas, de atender, falar de tudo, conversar sobre tudo. Eu, hoje, eu acho que no exercício da função, eu consigo estar em pautas que eu acho que as pessoas jamais imaginaram que uma travesti pudesse adentrar. Né? Mas foi importante você estar nesse lugar e provar isso. Exato. Né? É importante você chegar lá e mostrar que não, eu sou uma pessoa como qualquer outra, vou tratar de todas as pautas importantes como qualquer outra pessoa. Que é o que eu sempre digo, nós, tudo que nós, a nossa população quer é uma oportunidade de mostrar que sim, também podemos contribuir, também podemos somar, também podemos colaborar para o crescimento, podemos trazer ideias, podemos contribuir de alguma forma para a melhoria de todos os serviços. A gente só quer uma oportunidade. E muitas vezes, por ter sofrido tanto, vai tratar com muito mais humanidade e sensibilidade às pautas do que uma pessoa que viveu uma vida tranquila e que teve todas as oportunidades na vida. Exatamente. Então, só trouxe esse depoimento para a gente exemplificar muito do que é essa violência que essas meninas sofrem, que essas mulheres sofrem nesses espaços, né, extremamente, vamos dizer aí, ocupado pelos homens, porque é um desafio. E estar nesse lugar de desafio é, assim, a gente precisa, acho que, encorajar essas pessoas. A gente precisa, de fato, fazer com que vala aquele ditado lá, ninguém solta a mão de ninguém. São para esses momentos, né? Que a gente saiba que essas mulheres possam contar com a gente para seguir adiante, que é só o que elas querem, seguir adiante e mostrar que elas também são capazes, como outras pessoas são, né? Então, só trouxe esse relato só para contribuir mesmo para a gente botar aí um... Aliás, Caroline, parabéns, tá? Você é uma vencedora. Imagina. Aqui. Entre nós, tá? Nós somos, acho que de todas nós aqui, acho que quem teve mais que batalhar aí pelo lugar onde tá foi com certeza você. Eu não sei da história de todas aqui, mas a gente entende essa dificuldade toda que você enfrentou e as batalhas que teve que enfrentar. Bom, o papo tá legal, tá ótimo. A gente, se pudesse falar sobre isso, ia ficar varar a noite aqui, porque ainda tem muito assunto. Uhum. E nós, eu acredito que esse assunto não se esgota. A gente pode abrir o espaço para isso. A gente, inclusive, aceita sugestões de vocês para outros podcasts, uhum, não nessa temporada, mas, né, temos esse estúdio que é do dinheiro público, né? Foi pago com dinheiro público e a gente quer debater mais. E a gente vai debater mais, com certeza, tá? Eu gostaria que todos se despedissem. Eu vou abrir a palavra para cada uma de vocês. Dá um adeus e dá uma palavrinha final aí, curta, mas que resuma aí essa questão da participação das mulheres e das minorias no parlamento, a necessidade dela, tá? Então, vamos começar aqui com você e aí, na sequência, a gente fecha comigo aqui de volta. Vamos embora. Então, quero agradecer o convite mais uma vez, dizer fico muito lisonjeada pela lembrança do meu nome para estar aqui. Espero ter contribuído e me coloco à disposição para o que vocês precisarem. E se eu posso deixar aqui uma palavra para nós, mulheres, que eu acho que vai fazer muito sentido, é resiliência. Que a gente seja Exato. Resiliente. Que a gente mostre, que a gente exponha todo o nosso potencial para que nos enxerguem e, nos, de fato, nos reconheçam nos espaços. É isso. Flávia. Eu também gostaria de agradecer o convite, dizer que foi uma alegria, um prazer ouvir a Kelly, ouvir a Caroline e ter os trabalhos conduzidos também pela Michelle. É sempre muito enriquecedor ouvir outras perspectivas, outros relatos, a gente aprende muito. E eu vou pegar a palavra da Caroline, resiliência. Tem uma frase da qual eu gosto muito, que é da Ruth Ginsburg, aquela juíza da Suprema Corte norte-americana, falecida em 2020, já aos 89 anos de idade, ativista das minorias e dos direitos das mulheres. Ela dizia
que a mudança verdadeira, a mudança duradoura, ela se dá com um passo de cada vez. E é por essa razão que devemos ser, todas e todos, resilientes. E acreditar que a gente vem caminhando, ainda que a passos lentos, a gente vem caminhando de forma positiva, sempre em frente. E eu acho também, para finalizar de verdade, que é preciso ter muita coragem. Então, ficam aqui registrados também os meus parabéns à Kelly pelo trabalho que vem desenvolvendo na academia e à Caroline pelo trabalho que vem desenvolvendo aí na Defensoria. Contem comigo sempre. Foi um prazer. Obrigada, Michelle. Imagina. Então, vamos lá, Kelly. Então, eu também quero agradecer o convite, quero agradecer a oportunidade de conhecer vocês. Eu acho que sempre, a gente sempre fala assim, né, que a produção do conhecimento, quando tem a chamada interdisciplinaridade, ou seja, diferentes saberes, diferentes competências, é muito mais produtivo do que a gente fazer alguma coisa sozinho, né, e ficar confinado às nossas áreas de especialidade. Então, para mim, eu acho que nós somos complementares. Eu acho que uma grande diferença das mulheres é essa capacidade de enxergar a complementaridade nas nossas ações, nos nossos desejos, nas nossas leituras. Então, quero agradecer muito e dizer que fico muito feliz que a Câmara dos Vereadores tenha esse espaço, porque isso é um papel, né, dos legislativos, promover essas discussões. Então, quero parabenizar vocês. Agradeço. A ideia é dar voz mesmo à comunidade, à sociedade. Tem tanta gente aí com tanta informação, com tanto estudo, que pode trazer informação para as pessoas que estão aí ouvindo, que estão aí assistindo. Esse papo foi muito legal. Eu gostei muito de ouvir vocês. Eu tenho certeza que quem está nos assistindo gostou também. Essas mulheres aqui, elas foram um exemplo de que a política também tem lugar para nós. E que não podemos deixar esse espaço passar, né? As mulheres têm que estar aqui, têm que estar no parlamento. Elas têm que estar na política e apresentar suas pautas e fazer esse leque de informação, esse leque de ideias, ele está cada vez maior. Não só elas, porque no próximo episódio a gente vai falar sobre a representatividade negra. Então, vamos ampliar esse leque para ele ser o maior possível. Então, até o próximo programa. Não deixe de comentar, de dar seu like, de compartilhar essas informações para que esse tipo de podcast que traz informação de valor, que traz pessoas que têm muita informação, que têm muito conhecimento, que têm muito estudo, que elas possam ter voz também. Não deixe de compartilhar. Até o próximo programa. Para a gente escolher os novos vereadores. Foi divulgada hoje uma nova pesquisa sobre a corrida eleitoral para a Prefeitura de Curitiba. A eleição para eleger os vereadores da capital está chegando.